A Meg FM bateu recorde de audiência em 2021. Conquistamos cerca de 10% a mais de ouvintes durante todo o ano. E ainda, ganhamos um novo transmissor, ampliamos a sua participação na programação e a nossa presença digital com novos perfis no Spotify e YouTube. Meg FM, muito mais para você.